75. De boa, acontece. Acontece, acontece. Acontece, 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 acontece. Deixa eu ver se tá gravando aqui. O áudio tá gravando. Foda, né, cara? Mas ele já tá suando de novo. Para a sincronização da música, de novo, porque eu tô com medo. Oh,
favor, por favor. Finalmente! Nível de merda, vai se fuder, velho! Meu Deus, finalmente! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus. Acabou de estar gravando minha voz. Tá gravando minha voz? Ai, calma. Tá, ele tem atraso, tem esse nível, né? Tá, aqui eu tenho mais 2.487.